Branco e vermelho, claro, né? Matra Luce, Gambi nível master aqui. E RGB de alta qualidade. Cara, que legal! Esse cabo deve servir na outra edição do MC10, que é compatível, né? Na outra edição do Matra Luce, que é compatível com o MC10. Eu acho que eles mudaram. As roupas. Isso aí. Cara, que legal. Parabéns, muito bom.